Olha aí, pessoal, você quer contratar um show de MPB agora final de ano? Temos aqui Leandro Lima, Banda 2, faz todos os estilos, MPB, Arrocha, Flashback, Forró. Vamos lá, vamos mostrar um pouquinho. TV Agendão. Fica muda, faz cara de mistério. Tira essa bermuda que eu quero você sério. Drama de um sucesso, mundo particular. Solos de guitarra já vão me conquistar. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. Você precisa de um retoque total. Vou transformar o seu rascunho em arte final. Agora não tem jeito, cê tá numa cilada. Cada um por si, você por mim, mas nada. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero.